Olá, como é que estão? Meu nome é Dito e hoje vou falar de uma das coisas que eu mais odeio neste mundo. Para além de todas as coisas que eu odeio também, estão a ver tipo as milhentas coisas que eu também odeio. Vou falar da coisa que eu mais odeio, que vocês nem vão imaginar o que é, não é? Porque vocês nem leram o título nem nada, vocês são burros. Hoje vou falar sobre odiar acordar cedo e epá. E ah, porque vocês vão começar logo, mas acordar cedo é bom porque tipo fazes mais coisas durante o dia e ah, isso. Vocês têm razão numa parte, mas a verdade é que de manhã eu não sou tão produtivo. Eu tenho certeza que muitas pessoas também se vão identificar com isto e que também não são produtivas de manhã. E do género, à noite tu estás tipo na boa, no relax, podes estar a jogar jogos, passar tipo horas a jogar jogos, não tens ninguém que te chateie, não tens ninguém a dizer blá blá blá, fazer isto para fazer aquilo, podes estar tipo a comer uma papinha boa, a ver imensos filmes, mas não, fazem-me sempre alguma coisa do género, mas amanhã. Porquê que não pode estar lá, tipo, às 8 para escrever a redação número 20? Pá, não, não, ok? Não. Não. Está calado, deixa-me dormir. E tipo, quem é que não gosta de dormir? Eu adoro dormir. É um momento que me sinto tipo, mesmo super relaxado e tipo, sonhar é mesmo super fixe. Às vezes temos daqueles sonhos assim todos mirabolantes, estão a ver? É mesmo super fixe. E à noite é mesmo quando eu trabalho melhor, don't get me wrong. Tipo, não é como se eu não gostasse de trabalhar, eu adoro trabalhar, mas a cena é, à noite é quando eu estou mais ativo. É como se o mundo tivesse a desligar aos poucos. Porque chega à noite, as pessoas começam a ir dormir e tudo mais, mas é quando eu me começo a sentir mais ativo, estão a ver? É como se eu. Epá, sei lá, sou uma espécie de morcego ou alguma coisa do género, mas não sei, meu. E tipo, à noite está mesmo super mais fresco normalmente, o tempo é muito melhor, não está aquele calor abrasador que às vezes temos durante o dia, que não é assim tão bom. E tipo, as estrelas estão no céu, é tudo muito mais bonito. Vocês já foram à praia à noite? A praia à noite é muito melhor, pá. A praia à noite é tipo, tem assim uma vibe completamente diferente. A praia de dia também tem os seus benefícios, vá, tem assim umas pérolas, não é? Mas tipo, a noite é tão melhor. E experimentem pôr tipo uma música toda chill durante a noite, assim mesmo relaxing, e vocês estarem no género deitados, a ouvir aquela música, a pensar sobre a vida ou o que seja, whatever. Tipo, vocês conseguem ter momentos muito mais fixes durante a noite, eu acho. E adivinhem que momento do dia é, o que é que estou a fazer agora? É muito difícil. Noite. Pois, noite e tal. Mas vai, eu tenho a certeza que eu não sou o único que se identifica com isto e que não sou o único que sinceramente odeia acordar cedo. E do género, às vezes eu até fico do tipo, ah, oh, ok, pronto, vamos acordar cedo hoje, vou fazer mais coisas. Mas no momento em que o despertador começa a acabar, apetece pegar no telemóvel, pegar naquilo, atirar contra a parede ou alguma coisa do género, ai meu Deus. Epá, não, deixa-me estar no relax, deixa-me estar na caminha que está quentinha, estou aqui aconchegado. Não, lá vem o despertador que eu por alguma razão decidi pôr a dar, tacapatumba, catumba, catumba, e eu já tenho de pagar naquilo e desligar. É pá, até mesmo para estar a conviver com pessoas, quem é que não prefere conviver à noite? As pessoas estão normalmente muito mais calmas, está tipo tudo no relax, muito melhor. No dia estão todas. Começa com aqueles gritos irritantes de caca ou alguma coisa do género. É pá, à noite as pessoas estão todas mais chill, estão todas mais na boa. Tenho certeza que não sou mesmo o único que se identifica com isto, portanto, vocês têm um amigo que também adora imenso acordar cedo, não se esqueçam de lhe mandar este vídeo. E mais uma coisa, neste vídeo vamos tentar bater, como é o primeiro vídeo, os 50 likes. Eu acho que nós vamos conseguir bater os 50 likes, portanto, não se esqueçam de dar um like, partilhar, e é isto, aqui é tudo dito.